as minhas máscaras haviam sido roubadas. As 7 máscaras que eu mesma havia confeccionado e usado nas minhas 7 vidas. Daí parti em uma louca corrida pelas ruas da cidade e gritando: ladrões! Ladrões! Malditos ladrões! Vocês não viram os ladrões que roubaram as minhas máscaras? Homens, mulheres riam de mim. Alguns corriam para suas casas e trancavam suas portas com medo de mim. Continuei a minha corrida desesperada. Mas ao chegar na praça da cidade, um grito. Um garoto lá do alto de um telhado gritou: é um louco! Eu sou louco. Olhei para o alto para ver. Mas ao olhar para o alto, que adorável surpresa! Os dourados raios do sol pousaram no meu rosto nu. Pela primeira vez, o sol beijava a minha face nua. E neste momento, a minha alma inflamou-se de amor pelo sol. E não desejei mais as minhas máscaras. E num transe, eu gritei: bendito! Bendito ladrões que roubaram as minhas máscaras. E assim eu me tornei um louco, mas encontrei tanta paz, tanta felicidade em minha loucura, pois aqueles 10 iguais, aqueles 10 iguais que nos compreendem, eles escravizam alguma coisa em nós.